Mas assim, trabalhar com meliponicultura eu acho que exige muito estudo. Isso aí é. É, tem Não qualquer tem um, né, pô? como, Até tem como, porque cara. apicultura e meliponicultura tem que saber, pô. Tem que saber da biologia de cada um, como é que a coisa funciona, porque senão, né? Exatamente. Bom, a outra frase do Delmar aqui, que falou o seguinte, ó. Parabéns, pessoa que conheceu essa meliponicultura. Vem do princípio que se você não consegue preservar as abelhas recorrentes no seu bioma, como você vai conseguir preservar? Aqui, acho que ele terminou a frase. Sou do princípio que se você não consegue preservar o seu bioma, como vai conseguir preservar abelhas de outros biomas? Né? Se você não consegue nem resolver o problema de casca, como você vai resolver os outros? Verdade, verdade. Né? Isso é uma verdade E muito grande. Se quiser salvar as abelhas rapaz, de outros biomas, se cuide do bioma que te agrade. eu converso muito, Murilo, com esse colega nosso que está aí, ó, que é na roça com meliponário, né? Tem um meliponário muito interessante aqui, entendeu? E depois a gente vai ver, faz um convite a ele aí para a gente fazer um bate-papo com ele também. Ele tem uma experiência muito bacana com abelha sem ferrão, entendeu? E ele trabalha com SAF também, Sistema Agroflorestal Ah, Associado, muito bom. entendeu? Muito bom, E aí muito eu bom. acho que ele tem uma Fantástico. experiência bacana. Tô falando aqui, viu, Welles, porque desculpa aí o minha ousadia, mas pela nossa amizade eu acho que isso é tranquilo. Mas a gente vai fazer uma conversa, talvez, e convidar ele para fazer um bate-papo com ele. Tem uma experiência bacana aí. Quem que é? Quem que é que você está falando? O Erles é na roça com meliponário, WS. É o Erles Ah! Gomes. Ah, Entendeu? tá Ele tem uma bom, muito experiência bom. bacana. Muito bom, muito bom. Tá? Legal, legal, cara. Olha, eu acho que você vai na floresta, assim, eu acho que o caminho é por aí. É, ele é apicultor também? Não, ele só é meliponicultor. Ah, tá. Eu gostaria muito de contar com a participação desses apicultores lá da região de Viana, que eles, há anos eles são apicultores e meliponicultores, mas o problema é que o povoado deles é difícil você conseguir acesso, entendeu? É coisa muito difícil o acesso nesse povoado, a internet. Eu tenho que pegar esses caras e botar em São Luís para fazer um dia uma live com eles, né? Porque a experiência deles é fantástica, né? Mas vou marcar sim, tá? Tá. Vou marcar sim. Vamos sim. Né? A Aninha aqui dando a força aqui, ó. Portal 1 para fazer esse curso. Né? É sempre um prazer poder participar de reuniões de pessoas inteligentes, patamar e pelo Belisário, o Gabriel e vários outros mestres. Muito bom, viu, cara? Muito bom, prazer. Né? Participa aí, estamos contando aí com a parte de você. As pessoas, nós precisamos ter pessoas conscientes participando desse processo. Né? E que possa também externalizar essa experiência, né? Porque tem muita gente que tem, mas não fala. Né? A gente acaba sendo dominado por determinados tipos de conteúdo que são completamente down, né? Para baixo, né? Completamente fora daquilo que poderia ser pensar uma razoabilidade mínima, né? Aí, ó, você botou aí na roça aí, topou aí, ó. Já botou aqui o. Né? Já está Já? com. Né? Sabia que ele ia correr do... Ô, gente, então, eu acho que gostaria de falar mais alguma coisa. E daí, Hilton, já podia já estar tá chegando alguma hora. Então, vamos encerrar, né? Vamos encerrar. Ora. Eu não tive a oportunidade, mas eu vou ver no YouTube depois para não perder. Os conhecimentos que vocês devem ter passado nessa primeira meia hora aí, com certeza eu vou lá absorver esse conhecimento, tá? Agradecer a todo mundo aí que participou da live. E aí, até a próxima aí.